Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Comigo tá só o Mi da Pipoca e estou apresentando para vocês o TV Jaque Barreto. Estamos aqui, hein, amor? É nós de novo. Gente, você diz, poxa, só faz vídeo deitado, Zé. Não, gente, é porque a gente almoça, a gente fica conversando, aí depois dizem assim, vamos fazer um vídeo, bora. Bora. E hoje, a gente tá aqui só comendo pipoca, resolvemos visitar quem, mo? Seu Heraldo Colatino. Isso mesmo, gente. Fomos lá visitar ele. Não foi, mo? Foi sim, gente. Gente, esse olho meu é assim, é porque eu durmo, gente, do lado do olho, aí parece que amassa, né, gente, o olho? Amassa eu mesmo. Fica menor que o outro, aí. Isso é sinal que ele dorme demais, Esse gente. lado puxou o pai. Esse lado puxou a mãe. Não, mas minha mãe é mais bonita. Esse foi a minha mãe e puxou meu pai, é. É isso aí, Chega, gente, me engasga, vamos gente. lá pro vídeo. Quero mandar um abraço, um beijão para nosso sítio, nosso sonho, né, amor? Isso, verdade, E se amor. vocês querem. Beijo, meus amados. E se vocês querem receber abraço, beijo, deixa aí no comentário sua cidade, seu nome, dá like aí. Dá like aí. Pois é, gente, fomos lá em Heraldo Colatino. E acontece o quê, gente? O velhinho para trabalhar, né, gente? Ele é guerreiro. Esse não vem soçado. Inteligente, gente. Falei inteligente, gente. Só que aí eu conversando com minha esposa, né? Chegamos num assunto, né? Rapaz, aquele caba lá é meio inteligente, mas ele botou um dinossauro, uma anaconda, na beira da lagoa. Em vez de ser o dinossauro e a anaconda, era o quê, amor? Não, porque quando você chega lá, você se sente naquele filme. O Elo Perdido, já notou? O Elo Perdido, o Jurassic Park, né? Quem conhece o Elo Perdido? Quem tem em cima de 30 anos conhece. Como eu tenho 39, é isso aí. O Elo Perdido. Procura no YouTube, vocês encontrarão. Parece o Elo Perdido, gente, aquilo ali, gente. Aí eu falo com minha esposa, amor, ele deveria fazer o quê? Um jegue. Porque pra nós aqui é o jumentinho, Um com cara. jumentinho. O nosso rei do Baião, Luiz Gonzaga, tocando sanfona na beira da Imagine lagoa. como não ia ficar lindo essa prainha dele com Luiz Gonzaga sentado num banquinho, tocando aí sua sanfona, gente. Pense como ele ia arrasar. Ia ficar muito, muito lindo, né? Não é que aquilo lá esteja feio, gente. Não é. Onde vocês criticam eu, tá lindo. Mas Nordeste não é Dinossauro. anaconda, dinossauro, mas. Mas talvez a anaconda seja que saiu da lagoa, esteja saindo da lagoa, Rapaz, é isso mesmo, amor. né? Então é isso mesmo, gente. O errado tá eu. Agora, o dinossauro que fica meio fora dali do contexto das coisas, né, gente? Que ele é nordestino com dinossauro. De onde saiu o dinossauro? É, faz um jeguinho, seu Heraldo. Um jeguinho, uma sanfona. Essas coisas aí que o turista vai visitar o Nordeste para ver dinossauro, para ver anaconda. É, aqui no Nordeste tem tudo, né? É isso aí. E também eu queria perguntar ao senhor, seu Heraldo, meu patrão lindo e maravilhoso. Por que é que o senhor tirou? Por que é que o senhor tirou o vídeo, seu Heraldo? O senhor disse que. Era tudo de vocês ali, a terra de Silene, tudo, e tiraram o vídeo, por quê? Deixa o vídeo lá, macho, meu amor. Tinha deixado o vídeo rolar, meus amores. Quero o vídeo rolar, gente. Mas amo o senhor show de bola, inteligente pra caramba, né, amor? É sim, super inteligente, muito trabalhador, esforçado. Ele é inteligente, minha filha. É sim, amor. É inteligente, sim. É sim. Então, gente, esse é um vídeo pra dizer a você. O senhor, né? Você não, mano. Não pode ser você não. O senhor, seu Heraldo, O senhor tá no céu. faça um jeguinho, um jumento, faça o nosso rei do Baião tocando sanfona na beira da lagoa. Eita, Sentada amor. num banquinho, olha. Sentado no banquinho, amor. Ficava show. Fica só. Até eu queria viajar para lá para conhecer. Ô, gente, aí o povo tá falando, o seu olho é torto, né? Não, gente, é que eu durmo do lado. Ele dorme Eu demais, durmo desse gente. lado, eu amassou o olho. E minha queixada é torta. Tá negócio feio da pé.
Não é pra risada, não, é sério. Mas não ligue não, gente. Tá? Não ligue não, porque meu vídeo sai torta. É sério, rapaz. Bota aqui pro povo me ver. O povo quer me ver. O povo quer me ver, rapaz. Gente, Olha, eu não vou a gravar. minha vida Eu tá não vou dando gravar ele com ela mais, não. a minha vida tá dando risada com o Vânio Eu diariamente não em vou gravar com casa. ela mais, não, gente. Que ela é uma graça, Não vou gente. gravar, não. Eu começo a gravar, ela começa a rir. Amor, então faça o rosto, não é torto, não, amor. É, Tá então, lindo. não vi, tá torta, não, gente. Aí, parece que eu tomei um murro com o carro e cagar. Meu dedo, mulher. Essa, olha, eu tomei um murro aqui, meu dedo cá. Eita, porra, eu não tenho um dentinho já, hein? Aí agora com o queixo torto. Não dê risada, não, filho da puta. Presta atenção no vídeo. Amor, o seu som vai chamar você de doida. Não, gente, que eu não aguento ver ele fazendo essas armadas. Pra vocês que gostam da receita dela, o canal dela continua É sim, fazendo gente. receita. É A que gente hoje. tá fazendo esse. A gente fez o vídeo de ontem e o de hoje só pra descontrair um pouco, tá, gente? E como tá fim de mês, aí minha despensa tá um pouco vazia, tá, Aí tem que gente? usar o palhaço do Vânio. Minha despensa tá um pouco vazia. Mas em nome de Jesus, amanhã tem receita nova e muito gostosa para todos vocês. Mas vocês gostaram assim? Diga, continue com essa pegada. Vânio careca com a cara torta. Eu vou dormir mais desse lado agora. Pô, ficar igual esse. Vai igualar o olho, hein? Vânia? Vou igualar o olho. Gente, olha a sobrancelha dele. Eu sou doida para minha sobrancelha ficar assim Linda, também, hein, ó. gente? Arrasou. Que dá pé O que bonito. falta de cabelo aqui tem na sobrancelha. Engraçado. É isso aí, gente. Aí, começou a pegar pesado. Não dê like nesse vídeo, não, então. Deixa assim, gente. Não. Enfia o dedo aí, gente, até a cabeça do dedo ficar fino, couro. De tanto like que vocês vão Passa. dar, E quando o tá, dedo. gente? Vocês passar assim, o dedo tá bem fininho. A mola no esmerilho, o dedo. Hoje. É sério, mano. Para de rir com Pronto, já o parei. povo aí dentro, não é doido. Não, pare de fazer eu rir, então. É você, se juntar a você e Marli Sorriso, acaba até rezado o testemunho de Jeová. Gente, Eu não para deixo o de. nome do povo. Não, mas ela dá. Gente, olha. Quem conhece Zelezinho? Todo mundo conhece. Se já que puxou de Zelezinho, é expulsa. Porque, olha. Eu sou doida pra ir, gente. Tem dia que eu tô dentro de casa aqui, gente. Aí eu conto uma piada ontem. Aí daí eu fico. É o que é, amor? Ela dando risada sozinha com dois, no outro dia. É sério, é assim. Ela era sozinha no outro dia. Lembrando das palhaçadas dele, gente. Eu fazendo as minhas coisas na cozinha, eu me esbagaço de dar risada. Então, família TV Jaque Barreto, é isso aí. Velhinho da roça, o senhor passa aí um jumento, passa aí um rei do Tem baiano, várias coisas para o rei do fazer baiano aí tocando sanfona. na prainha. Deixa eu ver o que mais que o senhor pode fazer aí. Uma canoa, uma Verdade. canoazinha, simbolizando o nosso Nordeste, que eu amo tanto. Pescador, um homem Um vestido pescadorzinho, de gente. pescador, que vocês gostam muito da pesca aí. Vocês podem fazer um pescador com a varinha, ó, esticadinha lá para dentro da lagoa. Mas deixando bem claro, gente. Isso não é crítica, Não é não, tá, crítica, não. gente? Velho, o senhor é topado e testado e arrochado e draglivizado. O velho bom, viu? Não quer dizer que seus produtos aí, seu dinossauro, sua anaconda, é ruim, não. O bicho é bom, né, amor? Seu dinossauro Rex Deixa o aí. celular quieto, menina. Meu braço, filho, tá Não, não dodói. tem problema. Bota de novo pra ficar o vídeo bonito, né, gente? Não, uai. Pronto, enjoado. Não é enjoado, não. É fazer o nosso bem feito pra vocês, gente. É isso aí, seu Heraldo. Faça aí o que nós disse. Mas seu anaconda e seu dinossauro tá só milho boiado, viu? Tá só me da Tá pipoca. muita pipoca. Agora, sobre aquele vídeo que o senhor apagou, não apagasse, não, homem. É, a gente foi atrás e já tinha apagado os dois. Silene pagou os dois dela, gente. O Edson apagou também o dele.
E o seu Heraldo. Heraldo apagou também o deles. Não precisava. Não entendemos nada. Tomara que dê tudo certo aí, que já acabou a treta, né? Mas não é bom acabar, não. Precisa acabar. Como é que eu vou ter assunto para falar? Agora, claro, sem morte, sem ferido, sem briga, né? Não, mas peço a Deus que eles tenham entrado em acordo, conversado, se unido novamente, porque bonita é a união deles. Ia ser o lugar que tinha mais youtubers junto, gente. E de uma hora para outra o povo tão brigando, não pode, E lá tá gente. assim agora, já Isabel. O povo vai, Atim, aqui não faz saúde, né? É. Lá é o YouTube. Lá é assim. Quando alguém fala, Atim, aí faz YouTube. É YouTube, Misericórdia, lá coisa de porque muitos. tem muitos no YouTube num lugar só, gente. Heraldo, se eu deixar o vídeo aí, pra ser caba mais, assim, aqui, eu mato a cobra, mato o pau, porque também não dá certo, né, irmão? Ele não dá certo esse ditado com ele, não, porque se ele mata a cobra comigo, o tamanho dela Qual o tamanho da anaconda? é, não dá Dá certo, certo, não. não. E o senhor é bem magrinho, dá certo, não. Pois é, seu Heraldo, que Deus Beijos para o abençoe. senhor e sua Brincadeiras família. à parte, sou muito fã do seu trabalho. O senhor é super inteligente. Beijo para todos. Se gostar do nosso vídeo, dá like, comenta, compartilha, se inscreve no nosso canal. Ajuda a E chegar. nos ajuda aí, gente, chegar aí a 1K de inscritos, tá, gente? Pra gente fazer live, pra gente estar descontraindo. Imagina a live com o Vânio. Vai ser uma graça só, né, Eu gente? garanto a você que eu vou consertar esse olho e esse queixo. Vou dormir mais do lado de cá agora. Um abraço, gente! Um beijo para toda a galera. Quem quiser, abraço, alô, beijo. Deixa aí no comentário a cidade e tudo aí, né, gente? É sim. Beijo! Beijo de luz, meus amores, e fiquem todos com Deus. Fui!